Tem novos personagens que eu vi. E eu tô assim, o jogo tá cheio, cara. E aí eu tô mais tudo. Mimi, que é isso? É, então. Ah, tu nem liga pra mim, né? E pra robô, roubou muito. Eu comprei o robô. Ah, você, tu nem me apresentou no vídeo? Eu não vou participar do teu vídeo, não. Vem aqui, Yuri. Eu tô com o Yuri, nem falou. Oi, gente, eu tô aqui com o Yuri. Oi! Eu tô com raiva. Por quê? Peraí, tem nova armadilha que sempre quando vem dois personagens vêm na armadilha. Você não pode sair do Fever e entrar em outro? Não. Essa armadilha... O Fever não tá entrando. Gente, eu comprei, né? E tu vou tá com isso? Tu comprou o quê? Gente, o Elcio... Ah, não, já tem não. Eu vou ter mesmo aqui pra fazer. É o fim do jogo. Gente, eu já vi em algum jogo também que o Dark vai aparecer. Sim! Gente, eu vou postar lá no meu canal um vídeo do Serpent 10. E lá vocês vão poder ver melhor porque vocês vão ver aí como é que vai terminar aí o Serpent 10. E o Jod apareceu. Tá tudo lá no meu canal, então vá lá ver. Se não tiver saído, vai sair. O canal mais legal do mundo, o canal mais legal do mundo. Não tão legal, né? Não tão muito legal, porque é pouco legal. Não, é muito legal. E também a gente tá gravando já um vídeo do Adobe, né? Porque o Adobe matou de boi, chegou uma nova cara, né? É de mil. Aí, é bem barato, né, Messias? Aí o Messias, mas o Messias não joga Adobe, então ele não tem bugs. Mas o Messias vai gravar um vídeo pra vocês. Peraí. Mostrando a minha cara, porque eu comprei, porque eu tô muito louco. Quer desbloquear uma coisa. Ah! Pelo amor de Deus. Cuidado, não. Tchau, Pig Boba. Que bom. Gente, eu não estou aí no Fever, porque o Messias não gosta de mim. E ele não foi para outro Fever. E o Fever dele tá cheio. Quando o meu Fever tava cheio, eu mudei de Fever, o Messias nem mudou. Grande primo. Eu mudei de Fever, ele nem mudou. Grande primo. Já. Eu vou pegar minha maleta. O menino vai morrer, aí... E, gente, o Serpent 10 da Pig é o fim da Pig, sim. Nós estamos brincando. Não, você não pode ser o... Pode ser que seja o fim da Pig, ou pode ser que não. Ainda tá embolado essa história. Pode ter dois filhos. Eu acho que no final vai ter uma prisão que vai prender o Senhor P. Mr. P. E também, Messias, qual é o Serpent 10? É o shopping. Vem aqui, tô baixo, tô dançando. Balançando, bambolê, balançando. Mano, me já leva a pegar até um amigo teu pra um amigo morrer. Ah. Sai do server. Aí eu vou entrar no teu server. Porque todo mundo. Porque quem morre, mano, só no teu. Vem aqui, piguinha. Vem aqui, piguinha. Não! Ah! Eu tô no jogo! Então no jogo? Entrei. Oi, Messias! Corre, agora a pistola ainda escapar, que é o Zero Chave de Fenda. O que é o Zero Chave de Fenda. Oi, Messias! A gente não pode ir lá, porque a pig tá lá. Deixa a pig, não, a pig tá lá. Vou dar o drible. Vou passar a linha aqui, Yuri. Ule! Tchau, pig noob. Vou conseguir dar um olé nela. Ule, olé! Pelo amor de Deus, o que é isso? É o olé mais lindo. Messias, tu acredita que eu consegui fugir? Olha que eu tô aqui, um graninho da minha mão. Graninho, vamos lá. Tchau, otária. A Pig tá me seguindo agora. Ei, a Pig renasceu? Ela já tava morta. Pipi. E a Rebeca tá endoidando. Ah, não vai cair. Eu tô aqui em cima. Tô aqui em cima. Tá lá em cima, mãe? Eu não vou conseguir entrar. Eu não vou pegar. Olha aqui de Benas. Que pig mais, noob. Todo mundo tá conseguindo. Ah, o menino. Olha o que aconteceu. Corre. Abre na porta, menino. Tô burro, é? Ele morreu. Pega a chave. Pega o granado vermelho. Pega. Vamos lá embaixo. Corte. Ai, ela subiu. Quê? Ela subiu. Vermelha subiu. Ela subiu pra mim. Que ponto. Aqui tá a chave. Ah, já ia pegar essa chave. Vamos no quintal. Que pigmas não beijo. Tu não acha melhor ser
E se tu quer ver que tu não pode postar vídeo longo? Tu dá 5 minutos. Então pode botar o vídeo, porque tem mais 5 minutos, vai ficar 10 minutos. Pode botar o vídeo. Pode botar. Vem de volta no shopping. Deixa eu entrar no chat que tá aqui, tá rolando. Tenta dar novo shopping. Gente, eu quero escapar aqui pra vocês verem tudo. Tem o nome de Five Nights. Vem aqui, Messias. Cadê tu? Yuri, não tem, Yuri, eu vou ver lá em cima. Aqui, Messias, vem aqui. Eu quero ver o ratinho. O ratinho é igual. Deixa eu entrar aqui no ratinho. Tá aqui, pega aqui. Pega aqui a chave verde. O cartão verde. Peguei o cartão verde. Vai, depois pra galera o ratinho. Vamos! O ratinho! Cadê o ratinho? O ratinho vai vir. O ratinho caiu, eu acho. O ratinho já caiu, eu queria ver o ratinho. O ratinho caiu aqui, quando o ratinho caiu aqui, ele morre. Ele morre e não volta mais? Ele não volta? Ele caiu! O ratinho? Ele caiu, vem lá, vai lá. Ele caiu, parece o corpo foi final, tinha de frente. Ele matou! Mano, what? Ele matou! Olha a minha tela, Eu morri, é começar assim, a gente vai com a gente vai ter que hotel é hoje. E a gente já vai. Então, a sozinha do nada. Hotel ou shopping? Nem pra tu pedir obrigado, porque foi eu que disse ir ao shopping. Eu caí na coisa. Agora a pipoca tá de mim. Vai atrás dele. Ah, não, a pipoca nasceu por aqui. E ela não nasceu ainda. Já perdi 10. Tô aqui no já perdi 10. Né? Yuri, a gente. Não! Matou? Como que? Né? Nem nasceu ainda. Mostra pra galera, já perdi 10. Oxe, esses leis aí, foi a gente. A pipoca vê a gente. Agora a gente já foi. Pode botar também na lei, gente. Pode até ver também. Mano, que povo noob, 2 minutos e partiu, não fizemos nada. Eu já tô. Ó, o ratinho aqui, ó o ratinho. Ah, não, pinta atrás de mim. Que sem vergonha isso. Tem uma coisa, não, o ratinho parece um animatronic. Não. Um animatronic que não tem perna, eu conheço. Não parece, não. Parece a Chica no 2. Eu vi no meu mapa. Acabou de terminar a partida, vem. E só tem 2 pessoas. 3 pessoas. Gente, o Will tá só querendo enrolar. Fala, agora vai acabar essa confusão. Já tem 10. São? Não sou babocas. 16, agora ninguém conseguiu andar. Lelelelo. Play. Vai, play, só dessa vez. Vai, só dessa vez. Vai ser na sorte, tá? Pode ser que seja na sorte? Ah, tá escolhendo, né? Ih, não, foi na sorte, eu tava assim. Pegou. Pelo menos, a galerinha vai ver o robô, né? Pelo menos, Messias, não pode ver até tu esqueceu, ninguém pode ver até o outro. Oi. Então não tem barulho. Então ficou escuro. E se aguarda tua tela pra tu, porque é modo traidor. E vocês sabem, quando é modo traidor, ninguém pode olhar a tela de ninguém, né, Messias? É o Yuri, ele tá parado. Eu tô andando. Gente. Quando? Que é isso? Quando alguém tá parado de mim? Qual que é esse alarme? Alguém pisou. Aquele leve? Aham. Uhum. Yuri. Você foi lá em cima, pedi pra sair, seu jumento. E tu pode ser o assassino, seu jumento. Ah, mas tu vai... Você vai que vai dar dinheiro, não? Aí tu vai pra cima, é? Pois eu já sei, eu já senti, véi. Vem o quê? Não! Toma! Toma, mamil. Aqui. Achei a chave amarela. Tante. Eu baixei a chave amarela, Messias. Deixa eu ver o palhaço. Deixa eu ver o palhaço. Peraí, aqui. Quem é o palhaço que fez isso? Claro que foi. Foi o bobinho do Uber, senhor Batata. Senhor Batata? Ah, Mr. P? O outro burro animal. Mr. P que fez isso? Então já sabia. Verdade, né? Ah, Uber! Mas um bicho mais burro. O quê? O Uber 2018. O
O quê? O robô 2018, a cópia! A copa? A cópia do Jorge! Tava fazendo deu errado! Oh my God! Depois que deu certo que fez esse Jorge. Depois que deu certo! Oh my God! Não! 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 Ouro traidor! Eu matei duas pessoas. Vivia, tu acertou, ouro traidor. Pena que tu não morreu por mim. E agora tu tá na outra partida. O vídeo dá quanto por cento, Messias? 10! Vixe, aqui tá, a gente fez uma parte 2 desse vídeo. Vou fazer. Faz a parte 2 desse vídeo e depois a gente vai partir lá pra Dope, né? Fui, partiu. Fui, partiu. Bem agora do galera. Oi, Uri. Sabe qual é o nome do palhaço? Palhaço. Palhaço do mal. Pronto aqui. Despacito. E agora vai ser play. Porque tu já escolheu. Tu no pão. Não, vai ser na porta de novo. Não, Uri. Então também vai ser sorteio. Não, fica mais legal. Fica bem de boa. Coitado da gente se infecta. Eu infecto mesmo. Tô escolhendo os quatro. Eu vou escolher infecto. Vou escolher os quatro. O player, o bot e o... Eu escolho infecto, porque quando a gente morre, vai ficar chato. Yuri! Tá bom, então. Quando tô... Eu vou em outro mapa. No outro mapa, não, filha, por favor. Não, tchau. Mano, tu não sabe o que não podia... Gente, é sério. Você é muito chato. Fica chato. Eu escolhi o mapa que eu quero ver. Eu entro no mapa, não é o que eu tenho. Tá bom, vai dando. Vem aqui no meu, né, gente? Mas a gente tá quase pra fugir já. Duvido. Não vai dar a mim, não! A boa amiga não nasceu ainda. Eu vou fazer, mas você é o amigo da filha, eu vou levar até tu. Todo mundo já morreu. Só tem tu. Não vem não, seu jumento. Abre na. O robô 2018. Ó, Messias. Cuidado com o dois. Onde é? Ele tá em cima? Cuidado com o robô 2018. Não é o robô, não, é a Vivi. Não, é baixo que o povo tá dormindo. Ih, tô doido. Tá. Aí eu dei uma travadinha. Deixa eu vir aqui. O robô 2018. Eu abri aqui. Não é o robô, não. Eu vi o robô 2018. Não, não, foi a Vivi, Juminho. Eu vi o robô 2018. Não, pois eu vi. Oi. Tchau, Messias, até nunca. Não, essa ciência é do mal aí. Não vou mais gravar vídeo. Agora, Messias, bora. O povo quer sossegar. Você encheu o saco.